Salve, salve, rapaz, atrás mais um super dica pra vocês aí. E hoje estamos aí com essa Fiat Strada, que está queimando fusível aí do faroete, beleza? Já queimamos alguns fusíveis aí. Vou estar mostrando pra vocês o fusível aqui que está queimando direto, né? Ele, nesse caso aqui, ó, ele é o fusível de número 8, beleza? Que ele vai ser esse aqui, ó. Beleza? Esse aqui de número 8. Esse fusível está queimando constantemente. Lembrando a vocês que esse fusível, ele é do farolete dianteiro, do farolete traseiro esquerdo, do farolete da dor de placa esquerdo. E também, para quem não sabe, ele também ilumina aqui o acendedor de cigarro, beleza? Que eu já desliguei aqui o acendedor de cigarro, o problema não está aqui. Desliguei também, vou estar mostrando para vocês lá na frente. Desligamos também aqui a tomada aqui da lanterna esquerda. Fizemos um corte dos fios aqui, né? Pois ele estava um pouco ruim para a gente fazer o desligamento também. E também desligamos aqui o soquete do farol do lado direito, beleza? Para se entender que o circuito não está nas lanternas, certo? Em si no chicote. Aí, como eu falei para vocês, sempre que tiver um curto-circuito, o ideal é vocês fazer, não ficar somente colocando fusível e queimando. É sim você pegar ali, ó, uma ferramenta dessa aqui, ó, dois terminais em macho, um fio e uma lâmpada, certo? Enquanto o curto-circuito se manter aqui, beleza? É por conta que tá tendo um curto-circuito, beleza? Para você não ficar queimando fusível toda hora. Logo após, você vai fazer como eu fiz aqui, desligar todos os soquetes ali do farol, lanterna, certo? Também aqui do acendedor de cigarro, beleza? E nesse caso aqui se manteve o curto-circuito, beleza? Foi então que eu vim aqui no chicote e observei que tinha alguns fios aqui, ó. Principalmente o fio aqui do farolete, né? Que é esse fio aqui, ó. O qual eu estou colocando o curto-circuito dentro do monte só para demonstrar para vocês. Mas ele estava colado aqui, ó. Certo? Nesse fio negativo aqui, ó. Certo? Ele derreteu aí, ó. Beleza? E tava causando esse curto-circuito. Nesse caso, como a gente encontrou o curto-circuito aqui, ó, tava bem derretido o fio já, para vocês acompanhar aí. Vamos estar tirando o causador aqui, ó, certo? Nesse caso aqui, vocês entenderam que estava fechando o curto juntamente com algum fio negativo aqui do chicote, beleza? Como vocês podem ver que o curto-circuito já sumiu, beleza? E já solucionou o problema, beleza? A gente vai estar isolando esses fios aqui do chicote, ligando todos os conectores e colocando o fusível novamente, beleza? Logo após ter colocado o fusível aí, ó, problema resolvido, isolamos os fios aqui, ó. Problema resolvido, beleza? Isso é mais uma dica do canal Thiago Dicas.